Ouvistes que foi dito aos antigos: não cometerás adultério. No Antigo Testamento, no livro de Êxodo, capítulo 20, nos versículos 1 a 17, encontramos os 10 mandamentos e, no versículo 14, temos o 7º mandamento, que é: não adulterarás, a que Jesus, então, se refere. Eu, porém, vos digo que qualquer que atentar numa mulher para cobiçar, já em seu coração cometeu adultério com ela. Jesus vai fundo ao íntimo do ser humano, trazendo à tona aquilo que o homem jaz oculto dentro de seu coração, revelando que aquele que tem o desejo de adulterar já está corrompido em seu cerne, pois não deveria ter esse desejo, de forma que, se, sendo casado, cobiça outra mulher, ou, sendo solteiro, cobiça uma mulher já casada, em seu coração, ele não se importa de pecar, uma vez que o adultério externo, caso venha a se concretizar, foi precedido e motivado pela vontade de pecar, que já está realizada em seu coração, vontade que seu dono não se preocupa em rejeitar, vontade que não deveria ser permitida por quem sente esta cobiça, visto que o adultério é um pecado com consequências gravíssimas para o seu cônjuge que é enganado, ou, se é solteiro, para o cônjuge da mulher casada que trai o seu marido, e, mais grave ainda, para os filhos destas pessoas, que passarão por terríveis problemas psicológicos que poderão desencadear manifestações psicossomáticas na forma de doenças, ou, igualmente grave, a fuga de problemas que poderá surgir através do vício da bebida alcoólica em anos vindouros. Quem cobiça o que não é seu de direito rejeita a ordem, a paz e demonstra não se preocupar com os direitos de seu próximo, nem com os sentimentos e o sofrimento de seu semelhante, revelando que não ama a seu próximo, vivendo apenas em seu egoísmo, buscando apenas satisfazer seus instintos animais, em nada utilizando a razão que é dada ao ser humano, não se importando com as consequências nefastas de seus atos. Portanto, se o teu olho direito te escandalizar, arranca-o e atira-o para longe de ti, pois te é melhor que se perca um dos teus membros do que seja todo o teu corpo lançado no inferno. Jesus vai aos píncaros de exemplos dolorosos através de esforço para se evitar pecar, declarando que, por comparação, seriam preferíveis aqueles sofrimentos do que alguém ser lançado no inferno, buscando, portanto, alertar o ser humano de que existe o inferno e que a justiça de Deus será aplicada de maneira inexorável. Todos devem se abster de pecar para que a justiça de Deus não os lance no inferno. E, se a tua mão direita te escandalizar, corta e atira-a para longe de ti, porque te é melhor que um dos teus membros se perca do que seja todo o teu corpo lançado no inferno. Com outros exemplos semelhantes, Jesus repete o ensinado no versículo anterior, buscando frisar que o inferno existe e que a justiça de Deus será aplicada a quem cometer adultério.
deve-se optar por não pecar para não se sofrer a penalidade da ida para o inferno. E quem já pecou, para que possa se salvar, deve se arrepender do que fez, buscar fazer todo o esforço que puder para reparar os males que tenha causado a outrem e não voltar mais a pecar. Também foi dito, qualquer que deixar sua mulher, dê-lhe carta de divórcio. No Antigo Testamento, vemos este tipo de preceito através das chamadas cartas de repúdio. Jesus afirma no Evangelho de Mateus 19, versículo 8, que Moisés havia criado este preceito por causa da dureza do coração das pessoas, mas que, no princípio do mundo, não foi assim. Podemos deduzir que Moisés talvez tentasse administrar os problemas que o povo manifestava e, pelo coração duro que este povo possuía, Moisés talvez tenha chegado à conclusão de que, naquele momento histórico de sua população, seria melhor criar a possibilidade do divórcio em determinadas situações específicas, a fim de evitar conflitos e problemas maiores para os envolvidos do que o próprio divórcio em si. Mas, como Jesus explica no Evangelho de Mateus 19, nos versículos 3 a 9, ao se unirem homem e mulher, não são mais dois, mas uma só carne, e, portanto, o que Deus juntou não deve ser separado pelo homem. Eu, porém, vos digo que qualquer que repudiar sua mulher, a não ser por causa de fornicação, faz que ela cometa adultério, e qualquer que casar com a repudiada, comete adultério. Jesus declara que o único motivo que justificaria o divórcio seria a ocorrência de fornicação. A palavra fornicação tem várias definições, e é difícil sabermos seu sentido exato na época de Jesus. Entretanto, acredito que o significado antigo de fornicação, que faz mais sentido, inclusive nos dias atuais, é o da realização do ato sexual antes ou fora do casamento, de forma que, no caso da pessoa casada, a fornicação seria, então, a traição conjugal, ou seja, o próprio adultério. Assim, caso seja esta a definição de fornicação, podemos deduzir que a única justificativa válida para o divórcio seria então a ocorrência do adultério. E, para os demais casos, onde não há justificativa válida para o divórcio, Jesus afirma que aquele que repudiar a sua mulher será responsável pelo fato de que ela, ao ter relação sexual com outro homem, estará cometendo adultério, e que aquele que tiver relação sexual com aquela mulher também estará cometendo adultério. Em nossa sociedade, vemos as pessoas se divorciando por motivos fúteis, porque conheceram alguém que consideram mais atraente, porque conheceram alguém mais rico, etc. Ao se separar por motivo de puro egoísmo, onde quem pede a separação injusta acredita ter mais vantagem como novo parceiro a quem deseja se unir, ignora-se os gravíssimos problemas que ocorrerão com seus filhos, caso os tenha, pois eles terão terríveis problemas psicológicos. Poderão somatizar estes problemas na forma de doenças físicas e, caso já não sejam mais crianças, poderão vir a buscar a fuga destes problemas através do consumo,
de bebidas alcoólicas.